E aí galera do canal Jack Car, mais uma dica aí galera do canal sobre ar-condicionado automotivo. A dica de hoje, se inscreva aí galera no canal, dê um gostei. A dica de hoje é o seguinte, estamos aqui aí com dois problemas sérios do compressor, esses compressores Delphi, né, além de GM, linha da Volks. É o seguinte, aqui o cliente vem na oficina reclamando de barulho no carro. O carro está com barulho. Qual é o primeiro análise que geralmente acontece, né? Não, que o rolamento está estragado, certo? O rolamento estragou. Aí você vai trocar apenas o rolamento, se for o caso, sim. Mas geralmente o caso não é só troca de rolamento, né? É a troca de um conjunto que faz parte desse rolamento e trabalha conjugado. É o seguinte, nesse caso aqui, o cliente chegou na oficina com barulho, achando que era só rolamento. Fiz análise, vi que estava muita folga, muito barulho no carro. O que é que você vai falar ao cliente? Olha, aí no caso aí, geralmente não é só rolamento. Se for, tudo bem. Se não for, vai ter que trocar mais peças. E às vezes consegue até tirar esse rolamento, você precisa tirar do carro, geralmente consegue sem tirar do carro quando ele está um pouco danificado. Aí você vem, tira ele aqui, né, tá no carro, geralmente tá no carro, você tira ele, tirou aqui, aí sem tirar do carro, sem tirar gás, sem tirar nada, você vê que o rolamento está ruim. Só que é o porém, primeiro passo, olha essa folga aqui, aí, ó, olha. Tá vendo? Afoga lá. Pronto, já afogou demais aqui. Aqui não tem como salvar mais esse pescoço aqui. Primeiro passo, a troca do pescoço. Aqui, essa parte frontal. Você trocou a parte frontal aqui do rolamento. Se você tiver carcaça, você vai ter que trocar o que? O retentor também. Geralmente esse retentor, o que ocasiona o desgaste do rolamento é aqui. O retentor já está vazando o óleo e o gás. Aí esse óleo e o gás passa por rolamento, o rolamento estraga, aqui estraga o rolamento, força, esquenta, aqui força e força também aqui, Aí nesse caso você vai trocar aqui a carcaça, retentor e vai trocar o rolamento, 3 peças decorrentes só, Primeiro foi o vazamento do retentor, depois ocasionou estragou o rolamento. Depois estragou o pescoço, vai ter que trocar. Agora tem o seguinte, uma dica importante aí que já aconteceu muito comigo no início. Aí você pega, né, uma carcaça dessa danificada. Geralmente se o compressor tiver 100%, esse compressor aqui, se tiver 100%, não tiver desgaste nenhum nas camisas nem pistão, o que é que vai acontecer? Não tem desgaste nenhum aqui, Olha, não tem desgaste nenhum. Aqui tá vendo essas trilhazinhas aqui? Esse desgaste aqui aqui fica pegando aqui, a partezinha do pistão. Aí você vê que ele tem um desgastezinho, né? Geralmente quando tem esse desgastezinho aqui, olha, tá vendo? Geralmente quando tem esse desgaste, você bota uma tampa dessa nova, sem essa marquinha aqui. O que é que vai acontecer? Quando você botar a tampa nova no sistema, no compressor, esse desgaste aqui vai, quando chegar, você botar o outro, o que é que vai acontecer? Vai ficar batendo no outro aqui. Geralmente já aconteceu muito comigo, eu botar um novo e ficar batendo, e não estava batendo antes, aí fica tem um barulhozinho. Com o tempo ele para, só que às vezes ele demora a parar e o cliente diz, não estava nesse barulho, e você vai ter que resolver. Geralmente quando acontece isso, o que é que eu falo para o cliente? Olha, eu vou ter que botar uma dessa aqui, usada, porém com pescoço bom. Por quê? Usada com desgaste de aqui, de outro compressor, que aí ele vai acoplar certinho e não vai fazer barulho, que já tem o desgaste natural do outro. É mais uma dica aí do canal Jack Car. A troca de rolamento, retentor, carcaça. Valeu aí galera do canal. Se puder se inscrever aí galera, pra me ajudar aí, viu? Valeu aí galera, mais uma dica aí automotiva.